chegou aquele momento que você já esperava, eu tenho certeza disso. É mais um Cozinha para Todos! Mais que bem-vindos todos vocês aí com a gente a cozinhar hoje, mais uma delícia. Cozinhar de forma prática, rápida, com muito amor, colocando principalmente amor, né? Que eu acho que isso é um tempero muito especial e muito importante, indispensável. Sim, nós precisamos de muito amor e hoje com mais um prato super rápido, prático e ó, fácil de fazer. Tender com mostarda e mel. Você vai precisar de um tender, 2 colheres de sopa de mostarda, 3 colheres de sopa de mel, 100 gramas de uva itália, 200 gramas de cerejas frescas, 1 manga média, 100 gramas de nozes, cravo da Índia para decorar, cebolinha verde também para decorar e papel alumínio. Então a gente vai começar aqui pelo tender, então? Vamos. Então sabe aquele tender? Na verdade o tender, gente, esse aqui, ele pra mim é o tender, como é que eu posso dizer? Mais natural, talvez? Uhum. Não sei ao certo o que dizer. Mas tem um tender que ele parece uma bolinha mesmo, que você compra ele mais assim, ele é... Bem perfeitinho, uma bolinha. Ele é um embutido, né? Então ele é um pouco mais artificial. É, entre aspas, artificial. Ele foi feitinho, Ele foi feitinho. Esse aqui não. Esse aqui já é uma pecinha mesmo, né? Da parte naturalzinho. Então a gente vai fazer só aquela parte bonita que todo mundo vê do tender. Então a gente vai cortar ele aqui, ó. Fazendo os cortezinhos superficiais pra gente poder fazer a decoração dele, ó. Então a gente fez de um lado... Agora a gente vai virar já aqui do outro. Isso. Então, primeiro a gente vai fazer os cortes numa direção só. Uhum. Já estamos aqui, ó. Dá uma enfiadinha de leve na faquinha. Vai fazendo aqui o seu corte. Mais um pouquinho. Enquanto ela vai cortando, eu vou misturar a mostarda. Isso. Aí depois você vem e vira. Ó, vocês viram que eu tava cortando assim, ok? Vou virar. E agora eu vou começar a cortar ele aqui, ó. Pra gente poder ter o encontro... dessas linhas, que é onde a gente vai colocar isso. É onde a gente vai colocar o nosso cravinho para ficar bonito daquele jeito que a gente vê. Pronto. Ó. Então a gente vai, cadê o cravinho para eu ir enfeitando? A Ju misturou ali. Misturei já. O mel com o mel e a mostarda. Então agora isso. Ó. Vou colocar aqui onde você teve o encontro dos dois cortes. Tá vendo? Então você vem, ó, teve o encontro dos dois cortes. Você vem e coloca seu cravinho. Ó, que gracinha. Ó. Lindo, gente. Maravilhoso. Aí a gente vem aqui agora com nosso mel com mostarda. Então a gente já misturou os dois e agora a gente vai espalhar ele aqui. Colher com frase, que eu estou sendo perseguida com isso. Você vem, ó. E dá aquele banho no seu tender. Porque isso aqui, quando você colocar no forno, ele vai entrando aqui, dando todo o sabor que a gente quer pro nosso tender. Agora a gente vem colocando todas as nossas frutas, que é as frutas que eu estou sendo perseguida. Tudo vai fruta. Tudo vai fruta. Gente. Tudo tem fruta. Vamos já comer a sobremesa, o prato principal, tudo junto. Tudo tem fruta, tudo a gente embeleza nas bases das frutas, umas uvinhas. Ela é uva? Uva assada. Uva assada é uva. Realmente. E ficou gostoso? Você provou? Ainda não. Não? É uma novidade assim pra mim, uva assada. Sério? Ah, mas pêssego. A gente... Sim, mas abacaxi. A gente... Não, você fez pêssego grelhado. Eu achei interessante. Eu vou deixar alguns para enfeite, tá bom? Da cereja. Das nozes também. As nozes também eu vou deixar um pouquinho. Vou só colocar um pouquinho aqui. E as outras eu vou deixar só pra gente poder fazer nosso empratamento. Uhum. E a mesma coisa da cebolinha. Também só um pouquinho. Pra gente poder depois terminar nosso empratamento. Agora, e forno? Só forno. Só... Papel alumínio, forno. Mais ou menos durante uma hora e vinte, dependendo do seu forno. Lembrem-se, a parte do alumínio brilhante sempre para dentro. Forninho uma hora, forno... Forninho de uma hora. Temperatura?
200 graus. Esse aqui pode ser 200 graus, um pouquinho mais do que a gente costuma colocar. Partiu o forno. Enquanto isso, um louvor? Enquanto isso, um louvor e uma adoração. Vamos. Adoração, que estamos com a nossa querida Juju. A gente ama, né, ouvir você louvar, adorar. E que privilégio a gente tá aqui. Mas... Já deu um jeitinho aqui? Já ajeitei aqui pra gente, porque agora a gente vai para essa a nossa receita com sobremesas. Não tem fruta. Onde tem fruta? Para decoração. Só para decoração. Para de me perseguir hoje. Para,
vou perseguir. É um pudim de sorvete. Vamos lá. Uma lata de leite condensado, duas caixinhas de creme de leite, uma xícara de leite em pó, 200 ml de leite. Para ganache, 300 gramas de chocolate ao leite e uma caixinha de creme de leite. Delícia. Mais uma receita muito fácil. Tudo muito, muito fácil. Muito gostosa. Muito. O segredo... Vai no freezer? Vai no freezer. Vai no freezer. Mas a única coisa assim mais chatinha, vamos dizer... E tem que manter lá? Tem que manter lá. Ele dá uma derretida se não ficar no freezer. Sim, tem que. Você só vai tirar do freezer quando você for servir, quando você for ficar na mesa. Tá? Então a gente vai começar aqui fazendo nossa ganache. Vamos. Então a ganache é aquela coisa que a gente gosta demais, né? Que dá a graça. Derreter. Então a gente vai colocar no micro-ondas, você vai aí vendo que a gente vai colocar no micro-ondas, você vai tirar a cada 15 segundos. Ah, no micro-ondas. É, aí você pode fazer a banho-maria, é. Mas aqui no programa é bem mais fácil. Então a gente vai colocar aqui no micro-ondas 15 segundos pra ele poder dar começar a derretida e acredite. A cada 15 segundos, você tem que tirar e mexer. Ah, mas não parece que não vai aconteceu queimar. Nada. Vai queimar. Então acredita na gente, a cada 15 segundos, vai tirando e mexendo. Bora lá? Chocolate derretido aqui, a gente vai colocar na nossa forma. O creme de leite já tá aqui também misturadinho, tá? A gente vai colocar aqui no fundo da forma. Ok, nossa ganache. Prontíssima! E agora a gente vai colocar ela no freezer pra dar uma geladinha já enquanto a gente faz o restante da nossa receita. Freezer. Prontinho. Agora é só bater tudo no liquidificador. Todos os ingredientes. A gente pode. Nosso pão durinho. Aqui. Vai o pão durinho de coração. O pessoal gosta do negócio de frase, negócio de... Ah, a gente gosta, né? De emoções. Então foi o creme de leite, agora o nosso leite. Leite condensado. Agora o nosso leite em pó. Então, nosso leite em pó. Pronto, e só bater. Bater no nosso liquidifica. É só misturar mesmo, né? Só misturar. Não precisa nem demorar muito pra bater. Vou pegar a nossa forminha. Você precisa deixar ela ali pelo menos 10 minutos, tá? Deixou 10 minutos pra poder gelar bem. A gente vem, só coloca por cima. Virou por cima. Rapaz, a conta, hein? A conta do buraquinho aí. Passa um plastiquinho. Passa mesmo um filmezinho e freezer. Você abre ali, amiga, pra colocar no freezer, pro pessoal em casa. Abre, abre, abre. Aê! Pronto. Quantas horas? A partir de umas 3, 4 horas já fica muito bom. Já pode ser. Ou o ideal, um dia pro outro. Bora de mais música? Vamos. De mais louvor e adoração. Com a nossa aí. Juliana Santiago. Preciso aprender um pouco aqui. Eu preciso aprender um pouco ali. Eu preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim.
Deus cuida de mim na sombra das tuas asas. Deus cuida de mim. Eu amo a tua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei. Na sombra das tuas asas, Deus cuida de mim. Eu amo a tua casa e não ando sozinho. Não estou sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. Se na vida não tem direção, é preciso tomar decisão. Eu sei que existe alguém que me ama e ele quer me dar a mão. Se uma porta se fecha aqui, outras portas se preciso aprender mais de Deus, porque Ele é quem cuida de mim. E Deus cuida de mim. Deus cuida de mim na sombra das tuas asas. Deus cuida de mim. Sozinho, não estou sozinho, pois sei, eu sei, Deus cuida de mim, oh, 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 cuida de mim, na sombra das tuas asas, Deus cuida de mim. Não estou sozinho, pois sei, Deus cuida de mim. De louvor e adoração, vem pra cá, amiga. Bora montar nossa mesa? Vamos montar. Você faz o salgado? Eu vou pro salgado. E eu vou pro doce, então. Pro doce. Tirar lá do freezer. Tirar o meu do freezer. Ah, meu pai. Eita. Coisa boa, hein? Tirar aqui do forninho nosso. Precisar desenformar esse aqui? O segredo é, dá uma esquentadinha se você tiver dúvida. Passa uma faquinha e você vai conseguir desenformar sem perigo aí de você quebrar, ou assim a gente deseja, né? Isso é o desejo do nosso coração. É o desejo do Não que a gente garanta que sempre, né, vai sair inteiro, mas a gente sempre deseja esse de coração. Que lindo! Dá uma esquentadinha. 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 Fez assim? Fiz. Esquentadinha. Esquenta, meu filho. Como se isso aqui estivesse adiantando alguma coisa, né? Mas são dicas que as pessoas dão. Né? Calor da mão. Calor da mão, adianta? Você pode. E aí, vai na fé? Vai. Na fé? Uhum. Posso ir? Um, dois, três. Foi! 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 Foi sim! Foi que eu tô sentindo que foi! Gente, agora é só decorar. A Ju tá arrumando salgadinho, eu tô arrumando esse aqui. Pera, vai meu filho, pra cá. Bora. Abusar dele não, né? Melhor aqui você não, pode... Né? Melhor ó, não, né? Ai, amiga, o caldinho. Meu Deus! Só o caldinho.
Que delícia! Só o caldinho, sem as frutas. Sem as frutas. Ai, meu pai. E eu? Amiga, que delícia, hein? Que delícia! Vamos provar as delícias. Mais uma vez, a gente espera que vocês tenham gostado muito. Feliz ano novo a todos, que Deus abençoe a vida de vocês. A gente espera ter agregado um pouquinho aí na culinária, na casa de vocês, no lar de vocês. Que Deus abençoe a vida de cada um. Vamos comer agora. Que delícia. Vamos provar. Agora vamos pro pudim de sorvete. E desejamos que você esteja, sim, muito feliz em família, fazendo o que você mais gosta. E hoje aí o nosso final de ano chegando, um novo aí também começando. A gente deseja que você termine o ano muito feliz e comece um novo ano ainda mais abençoado na presença de Deus. Abençoado, cheio da presença de Deus, cheio de saúde, que Deus possa realizar novos sonhos, que seja mais um ano para você cumprir aí os seus propósitos. E que o Senhor Jesus faça você alcançar os seus objetivos. Um grande beijo, Deus abençoe. E a gente volta com mais, se assim o Senhor Jesus nos permitir. Fiquem com Deus, até a próxima. Deus abençoe. Tchau.